Olá, Produtivo! Seja muito bem-vindo ao nosso canal. Eu sou o Daniel e esse é o Produtive.me, um canal dedicado a trazer mais produtividade para sua vida. No vídeo de hoje, a gente vai conversar sobre o Journalistic, essa ferramenta aqui que é um journal, né, como o pessoal gosta de chamar, ou um diário, onde você pode colocar anotações do seu dia, pode colocar inspirações, você pode ir traqueando o seu dia, e ele tem vários recursos que eu achei bem interessante. Eu gosto muito dessa questão de ter um diário, acho bem importante. E já tentei fazer isso no Bullet Journal, já tentei fazer isso no Notion, já tentei fazer no Obsidian, já tentei em algumas outras ferramentas, mas essa, sem sombra de dúvida, é a melhor ferramenta que eu encontrei para fazer isso, por causa da interface, por causa da simplicidade de você fazer os registros. Então, assim, eu quero dar um overview sobre essa ferramenta e já desde agora já recomendo que você teste, fique até o final para você ver todo o potencial dessa ferramenta e que você teste depois, se você gosta, né, desse formato de fazer o seu diário, porque, sem sombra de dúvida, é uma das melhores ferramentas e ainda não é muito conhecida, beleza? Dito isso, então, vamos conhecer o Journalistic. Então vamos lá, produtivos, eu fiz uma conta beta aqui no Journalistic, lembrando que eu tenho minha conta pessoal, mas é óbvio que eu não vou poder mostrar as coisas aqui, porque querendo ou não, o diário é uma das coisas mais pessoais que a gente tem, então eu vou intercalando com prints do que eu posso mostrar do meu, para mostrar para você como funciona. A partir do momento que você criou o seu cadastro, é essa interface aqui que você vai ver. Inclusive, ele já detecta a data, né, que você está criando esse registro, então hoje é 7 de setembro, quarta-feira. Então ele já mostra aqui que esse é meu primeiro dia dentro dessas anotações, beleza? O que é importante frisar? Por enquanto, a ferramenta está totalmente em inglês. Eu conversei com o desenvolvedor e vou falar um pouco mais sobre isso depois. E não existe ainda previsão para que a ferramenta fique em português, mas você vai ver que é bem simples, tá? Não tem tanta dificuldade não, ok? Então vamos falar um pouco sobre a interface. Primeiro, você tem uma tela branca ou tema escuro também, você pode definir isso. Eu vou deixar no tema claro aqui. Aqui você tem a sua conta. Se você quiser, você pode clicar aqui para ver todas as informações. Então tem a parte de write, né, que é para você escrever o seu dia, journal, reflexão, insights, dreams, highlights, tags, people, note, wisdom e ideas. Beleza. O que que são essas partes aqui? Eu vou mostrar para você como funciona a ferramenta e automaticamente ele vai separando para você aqui, tá? Então vamos lá. Então eu vou começar aqui, ó. Comecei a gravar o vídeo sobre o Journalistic. Beleza? Então eu fiz um registro. Dou um enter aqui, ele se transformou em um registro. O que que eu posso fazer já de imediato? Posso colocar aqui, voltar nesse registro, posso colocar uma hashtag aqui no vídeo e posso colocar aqui também no Journalistic, beleza? Então o que que aconteceu? Automaticamente ele já grifou aqui e ele já colocou que isso daqui são tags. Então agora, se eu vir aqui em tags, eu já tenho duas tags criadas. Tô te mostrando um exemplo bem rápido, mas só para você entender. Então digamos assim, eu vou conversar, ó, conversei com o Daniel Frila, tá? Então, digamos que eu sou uma outra pessoa e eu tô conversando comigo mesmo. Beleza. Se eu colocar arroba aqui da Enter, ele já criou o Daniel Frila como uma pessoa. Então, se eu vier aqui em People, eu tenho aqui Daniel Frila, tá? Agora, outra coisa que eu posso fazer. Digamos que eu tô finalizando meu dia aqui. Terminei de editar o vídeo do... Aí posso colocar aqui, ó, ele já me mostra quais são as tags. Journalistic. Tá? Se eu quiser, eu posso favoritar esse registro aqui e ele vai aparecer nos meus highlights. Então olha que legal, eu vou mostrar um print de como está o meu nesse momento e você vai ver que ele mostra os highlights de várias datas, né? Então isso é bem legal. Então basicamente você viu que a base de tudo que você vai fazer dentro do Journalistic é você simplesmente vir aqui no Write e escrever o que está acontecendo no seu dia. Tem muitas coisas que você pode acionar por aqui. Entretanto, se você quiser também, aí tem outras coisas, você pode clicar aqui nesse símbolo de mais, né, no plus, e você pode anotar alguma outra coisa, que nem uma anotação. E aí você vai escrever um título. Então, essa é uma anotação.
E aí você pode escrever o que você vai anotar. Nossa, que legal! Isso é uma anotação. Beleza? Aí você vem aqui, dá um OK, certo? Então ele já ficou aqui para você registrado, certo? E ao mesmo tempo, ele já começa a colocar dentro da classificação certinho. Então você pode acessar as suas anotações a todo momento. Qual que é a lógica de ter uma ferramenta assim, de usar um diário? Você simplesmente vai abrir o seu dia aqui, vai abrir sua ferramenta e vai anotando tudo o que aconteceu durante o seu dia. É simples assim. Então, por exemplo, ó, fui no mercado, levei o lixo para fora, conversei com o fulano. É quase que uma linguagem natural. Você vai escrevendo e conforme você vai colocando as informações aqui, ele vai separando para você. Aí lembrando, tudo que você vai adicionando, que nem aqui eu vou adicionar um sonho. Sonhei que o Productive me chegava a 100 mil inscritos. Tudo que você vai adicionando aqui, ele vai contabilizando para você. Então fica registrado no seu dia. Por que isso é legal? Porque se você vem depois em Journal, você consegue. Que aqui a gente não tem outras datas, mas você consegue acessar todas as outras datas, tá? Então você consegue vir aqui depois, né? Se você tiver vários dias, ele aparece um calendáriozinho aqui e você pode acessar outros dias anteriores. Inclusive, ele vai mostrando para você aqui como foi seu dia, ó. Um sonho, um destaque, registros, anotação. Então ele vai mostrando tudo isso para você. É muito legal. Depois de um tempo você utilizando a ferramenta, você vem aqui no Reflect e ele vai mostrando para você coisas que aconteceram no seu passado. Então, por exemplo, ah, há não sei quantos dias eu pensei isso, ah, eu sonhei tal coisa. Enfim, tem várias coisas interessantes que você pode fazer. Aqui na parte de insights, por exemplo, lembra que eu mostrei para você um gráfico, né? Então eu vou mostrar um print do meu. Então eu estou fazendo meu journal há um dia, certo? Aqui ele vai registrar quando eu coloquei meus dreams, provavelmente ele só vai mostrar isso amanhã, os meus destaques. Quantas tags eu já criei, e aí ele vai mostrando como é que funciona essa distribuição, quantas pessoas, e aí tem também essa parte de conhecimento que eu já vou mostrar para você. Então, por essa parte aqui dos insights, você pode começar a entender como que você tem registrado, né? Se você realmente faz esses registros, como que tá a sua vida, quantas pessoas você foi acrescentando, né, no seu diário, quantos destaques aconteceram, seus sonhos. Enfim, lembrando que dreams aqui não é de objetivos, tá? É de sonhos mesmo, que você sonhou, certo? E aí lembrando aqui, ele vai destacando dreams, highlights, tags, ele vai separando tudo para você. Um recurso inclusive que é recente, por exemplo, você pode criar grupos aqui nas tags, né? Então, por exemplo, grupos, eu posso colocar um aqui chamado Productive Me. Vou deixar aqui bonitinho. Vou criar esse grupo, certo? Vou vir aqui no Productive Me, aí clico aqui em tags e vou adicionar tags. Então, por exemplo, vou colocar aqui vídeo como uma tag e journalistic. Digamos que isso tenha a ver com Productive Me, certo? Você pode juntar categorias de tags numa coisa só e aí você tem uma análise, né, uma estatística muito mais avançada, o que eu achei muito legal e é o mesmo conceito que você pode fazer aqui com People também. De repente você tem aqui um grupo para o seu trabalho, um grupo para sua família, e você pode agrupar essas pessoas também, acho bem legal, beleza? Então até aqui a gente conheceu o básico da ferramenta, tá? E ainda tem alguns outros recursos que eu quero mostrar para você. Productive-me, produtividade para a vida real. Então vamos lá, produtivos, continuando aqui. O que que eu quero mostrar para você agora? Se você vir aqui no seu avatar,
Se você vir aqui em Settings, né, que são as opções, existem várias opções, como por exemplo, você pode personalizar o tamanho da fonte, você pode colocar outras opções, como colapsar o que for muito grande, né, o que for um bullet muito grande, você pode colapsar, ou seja, você pode compactar ele. Enfim, tem muita coisa aqui que você pode adicionar, tá? Várias opções, inclusive dos sonhos, ó, inline mode, colapsar os sonhos muito grandes. Você pode colocar essa opção também interessante, auto tagging, que aí conforme você vai escrevendo alguma coisa, se ele detectou que você já usou aquilo como uma tag, ele transforma numa tag. A mesma coisa aqui com as pessoas também. E aí tem várias opções, vale muito a pena dar uma olhada, tá? É só habilitar aqui. E dentro das opções também tem aquilo, né, da questão do tema, né? Então você pode mudar aqui pro tema escuro, por exemplo. Vamos continuar com esse tema aqui só pra gente ver. Então, por exemplo, se eu vou escrever um novo registro aqui, eu posso colocar o seguinte: falei com fulano. Ó, tá vendo o que ele já mostrou? Vou dar um enter aqui, ele já colocou fulano pra mim. Ele já entendeu que eu já usei o fulano. Então, ó, levei o lixo para fora de novo. Então, ele já detectou que eu já usei o lixo. E aí é legal porque você não tem que ficar fazendo isso. Então, vou vir aqui no Journal, vou clicar para criar o dia de ontem, né? Então, yes. E aí, ele já deixou a parte do sonho, eu não preciso mais clicar aqui em cima para adicionar, tá? Então, ele já deixou aqui para eu colocar. Tudo isso são opções que eu mesmo coloquei, ó. Pensei em como criar o vídeo de amanhã. Então, digamos que ontem eu pensei no vídeo que eu ia criar hoje. Ele já colocou aqui quando que eu adicionei. Tudo isso são opções que eu fui lá e habilitei. Então, é interessante que você tenha isso. E aí, você pode navegar aqui, ó, tá vendo? Eu consigo navegar facilmente entre os dias. Você pode clicar aqui também e ver em formato de, digamos assim, timeline. Então é legal porque você vai fazendo, adaptando isso para você. E aqui eu tô mostrando uma opção que eu tô usando pelo computador, mas a experiência no smartphone é muito parecida, é muito legal, porque eles usam uma tecnologia chamada PWA, então é adaptado para você usar em qualquer plataforma, o que é bem legal, e eu vou falar sobre a disponibilidade daqui a pouco, tá? Mas, antes da gente prosseguir aqui, eu queria te mostrar o Wisdom, que é um local do seu sistema onde você pode adicionar coisas como pensamentos, citações, fatos. Enfim, vou adicionar um fato aqui. Fato: chegamos a 10 mil inscritos. Fonte, sei lá, YouTube. Beleza? Ok, estou feliz. Beleza? Aí você vai adicionar isso daqui. Então, ele já ficou esse registro para você. Se você vir aqui em Write, ele já mostra aqui para mim também. Então você pode adicionar por aqui, pode adicionar direto no Wisdom, e aqui você tem um local onde você vai ver pensamentos, vai ver citações, enfim. É um local separado para você ver essas informações, da mesma forma que ideias. Então você pode adicionar uma nova ideia, por exemplo, fazer lives no clube. Fazer lives mais simples e mais complexas no canal do Produtivme Clube. Essa realmente é uma ideia, tá? Então vou dar um save aqui. Lembrando, ele vai juntando tudo isso daqui no seu dia. Então é muito legal essa parte de você ter esses registros, né? De você conseguir olhar o seu dia e pensar exatamente. Então, é uma ferramenta que realmente eu gosto muito, estou utilizando há muitos dias. E não é só isso, tá? Eu tenho mais coisas para te mostrar aqui, mas antes, não posso deixar de pedir, se você está gostando aqui desse conteúdo, deixa o seu like. Se você não é inscrito aqui no nosso canal, inscreva-se. A gente traz várias ferramentas novas, vários conteúdos que agregam para a sua vida se tornar mais produtiva. Então, não posso deixar de pedir o seu apoio, beleza? Eu vou te mostrar agora um outro recurso que eu gosto bastante aqui também, que provavelmente vai te ajudar muito. Então vamos lá, produtivos, eu quero mostrar para vocês agora o Focus. Então, o que você tem que fazer? Volta aqui na sua conta, né? Vem aqui em Settings e ativa os recursos beta, nessa opção aqui, ó, Enable Beta Features. Você ativa ele aqui e automaticamente ele vai aparecer o Focus.
Ele até mostra um logo diferente aqui, mostrando que esse é um recurso beta. Não quer dizer que ele vai sempre estar ativo. Vamos voltar aqui para o Write. E aí você pode ver que existe o Focus. Qual que é a ideia do Focus? É você colocar metas para você, né? Caso você trabalhe com metas, então, próxima meta aqui: chegar a 15 mil inscritos no YouTube. Beleza? E ok, aí você tem aqui o seu focus e você pode, de repente, se você colocar mais um, então meta 2, sei lá, só para a gente testar, você pode ir mudando a ordem aqui. Então você poder listar os seus objetivos é uma coisa que te ajuda a concentrar. Então, digamos que você conseguiu concluir aqui, você simplesmente vem e deleta e tá tudo bem, tá tudo certo. E você tem uma lista dentro dessa própria ferramenta onde você pode simplesmente focar. Né, bater o olho ali e falar, cara, eu sei quais são os meus objetivos. E sempre que você for tomar uma decisão, dá uma olhada se essa decisão te aproxima do seu objetivo ou te afasta, né? Então, bem legal essa funcionalidade. Lembrando que dentro do Focus tem mais recursos, mas talvez a gente traga num outro vídeo mais pra frente, beleza? Eu acho que deu para você ter um panorama bem legal do que é a ferramenta. Provavelmente a experiência é melhor quando você testa do que eu mostrando aqui. E é claro que eu não posso deixar de falar sobre a disponibilidade dessa ferramenta e o preço. Então vamos lá, produtivos. Eu conversei com o Tony, que é o desenvolvedor do Journalistic, e ele falou que provavelmente esse ano ainda eles vão implementar um novo preço. Então o que que você tem que saber? Hoje o Journalistic, ele liberou todos os recursos que ele considera pro de graça para a gente fazer o teste, para utilizar, enquanto eles não têm um plano de negócio ou eles não têm um plano pro, digamos assim. Então, quando você vem aqui, por exemplo, nos Insights, você vê que esse é um recurso pro. Tá? Então aqui você consegue ver o que é Pro ou não. Inclusive, se você vir aqui novamente, né, nas configurações, você consegue ver basicamente o que é Pro. Que nem o Streak, ele é Pro. Aí você vai baixando aqui, vai vendo, ó, o Faça Mais ou Menos, que eu nem mostrei aqui para vocês, tá? Talvez a gente traga no próximo vídeo, ele é Pro também. Então você vai conseguindo ver o que é Pro e o que não é. Tá? Então, Beta Features também é uma coisa exclusiva do Pro. Então, como eles não têm ainda esse plano Pro lançado, a gente pode utilizar à vontade, tá? O que que a gente pode ter como base aqui também? Eu estou no site deles. Se você vir aqui em Pricing, ele vai mostrar que quando for lançado o plano Pro, ele vai ser 4,90 euros por mês. Então, o que que ele entra aqui? Insight, análises e os recursos avançados, que, como eu disse, você pode olhar diretamente no Journalistic. Aí você pode falar assim, tá, qual a disponibilidade do Journalistic? Cara, você pode usar, como eu, aqui no navegador, você pode usar no Android, no iOS. Ele usa uma tecnologia que eu já comentei, o PWA, que facilita você simplesmente entrar no site, clicar no install e já era. Você já começa a utilizar. Até aqui, ó, se você clicar no install, ele já mostra para você a disponibilidade. Inclusive, tem um aplicativo próprio para o Android, eu não uso, eu uso o PWA. Para mim, tá ok. Beleza? Então é isso, produtivos. Eu acho que eu trouxe um resumo aqui do que é a ferramenta. Tem mais coisas para a gente ver, quem sabe num vídeo futuro. E eu espero realmente que você tenha gostado. É uma ferramenta que me ajudou bastante. Eu coloquei vários prints aí de coisas do meu uso, né, durante esse vídeo, e tá fazendo a diferença para mim, porque eu gosto dessa ideia de minimalismo, de você ter essa reflexão, de você olhar para trás, ver o que você poderia ter feito melhor, e essa é uma ferramenta que me ajuda nisso. Beleza? É isso. Espero que você tenha gostado. Comenta aí se você gostou, se acha que é uma ferramenta válida, se você usa de alguma forma algum diário, algum journal. E é isso. Vamos ficando por aqui. Muito obrigado e até o nosso próximo vídeo.